Tô dois joelhos abertos aqui. Fazendo o joelho da cheque. Vou dar fechado aqui. Ixi, ele me viu, solta. Vagabundo. Lupa no joelho fechado, vai pra longe do meio da fase da main build. Eu tô na main build. Lupa pra longe da main build? É isso que vocês falaram? Ele não é main build, mas ela acabou de entrar na main build. Puta que pariu. Tá aí o Gabriel aqui. Eita, como você tá fugindo dele agachado? Ele tá tentando me acertar, o vagabundo, velho. Mas você tá só agachado, mano. Eita porra, arma pallet. Nossa, que frieza. Uou, vazei. Caramba, mano, arrasou. Desinstala. Desinstala, o cara vai ter que desinstalar. Você até regrediu o negócio dele. Ele te largou. Te largou. Me largou. É meio build. Caralho. Ficou só agachado e o cara não conseguiu.